Cadê a chave desse baúzinho? Droga, droga, o Fausto tá vindo. Eu preciso achar isso rápido, mas onde que tá? Não, que negócio é esse? Aqui embaixo? Aqui, deve ser essa. Yes, foi. Tá, agora eu preciso achar outra chave. A chave do apartamento do Fausto. Deu certo? A gente não sabe. O Fausto entrou na portaria quando o Dimitri ainda tava lá dentro e agora a gente não sabe o que aconteceu. Consegui. Aê! Ai, a gente já tava ficando preocupado. Sim, deu trabalho. Mas eu consegui, peguei e deixei tudo como tava antes do Fausto chegar. Boa, Dimitri. Mandou bem. Valeu. Agora é só esperar o momento certo pra entrar no apartamento. É melhor a gente fazer isso amanhã. Sabe, pra poder não levantar suspeitas. É mesmo, você tem razão. Não é melhor a gente avisar a Porsche? Não sei. Ela não tá querendo se envolver muito. É por causa do casamento. Ela não quer se meter em confusão, sabe? Entendi. Pode entrar. Ufa, que bom. Tá, agora a gente só precisa descobrir onde ele escondeu o diário. É mais fácil a gente se dividir pra procurar. Tá, cada um procura por um canto. Vou pra lá. Eu vou ficar aqui e vou pra lá. Cadê? Cadê? Lembram? Sim, tem que estar por aqui. Gente, eu encontrei. Ai, agora é só abrir. Como, sabe? Vai, antes dele voltar. Deixa eu deixar. Gente, deixa. Vai rápido, então. Não, essa é da porta. A gente não consegue. Vai. Ai, quebrou aqui. É isso aqui que vocês estão procurando?